Ok, de volta então para Resident Evil 4, depois daquela vergonha que eu passei. Eu cortei o vídeo, mas eu sofri bastante naquele quebra-cabeça. Bom, vamos ver agora para onde devemos ir. Nada para pegar aqui. Eu também não comprei nenhuma arma nova. Deixa eu ver rapidinho como é que tá o som, peraí. Tá, tudo nos conformes. Salazar, seu maldito. Onde estamos? Tem um save logo aqui. O bom é que eu percebi que o jogo tem um checkpoint. Então ele é bem tranquilo. E caramba. Tem como subir aqui. Muito bem. Espere aqui. Ela está segura, Leon. Está do lado da máquina de escrever. Olha o baúzinho. Bom, não parecem ter inimigos aqui. Já vi algumas coisas ali. Ah, pareciam dois headphones, filho. Dois headset. Ok. Olha o baúzinho. Não, não parece ter adiantado. Ouro. Bastante ouro. Mátalo. Nossa, mano. Aí isso é sacanagem. Droga. Eu quero avançar, mas tá difícil. Caramba, é sério isso? Aqui eu tô seguro. Parece que o fogo matou outro cara. Eu queria muito uma erva amarela agora. Que é isso? Ah, mentira. Da onde você surgiu, velho? Ah, show, beleza. Era isso mesmo. Parece ser mais tranquilo do que eu pensei. Figura de Leon.
seu trouxa. Ah, e ganhou um presentinho. Não é aqui. Também não é aqui. Então, eu dei muito mole agora. Na verdade, ele levantou do chão muito rápido. Muito rápido. Estamos de volta. Ah, esse cenário ficou meio bizarro, mano. Achei muito easy, meio sem nexo. Engraçado que eu achei easy e apanhei pra caramba. Mas era a questão dos cadeados, eu... não sabia que dava pra quebrar, mas tem que atirar bastante. Ih, rapaz, a câmera tá bugada. Abri a porta. Ah, é a porta do início, pra gente... Nossa, velho. Voltamos pro início do castelo. Nice, show de bola. Uma decoração bem bonita, mas falta alguma coisa. Faltam muitas partes aqui. Desculpe pelo som de moto. São uns doentes passando na rua. Show de bola. Dois caminhos. Sedler. Meu Deus, really? E tem mais alguma coisa? Olha só, se não for pro jogo me dar um item muito bom. Gema púrpura. É, mais ou menos, né? E lá vamos nós. Esse castelo é muito grande, parece ter um parque de diversões. Esse jogo tá meio bizarro. É a primeira vez que tá um silêncio absurdo aqui, cara. Não tem nem música, não tem nada. Não tem nada. Ah, é o que eu tava querendo. A amostra recuperada. Não sabia lá se ele eliminou a luz séria. A amostra voltou ao lugar. Tá. Como já se sabe, o Sedler matou o Luiz Sera e a amostra voltou para o lugar que lhe corresponde. Havia preferido que este assunto tivesse... sem molestar o homem, pelo não pude mais aceitar o resultado com alegria. Agora que a morte está outra vez em nosso poder, essa intrometida lutena é mais difícil para fazer com ela. É uma lástima que Sera tenha morrido.
poderia ter tido um futuro próspero. Mas fé, se tivesse mostrado mais fé em nossas crenças, respeito a todos os americanos. O Lorde desejou sua. Deixou sua eliminação em nossas mãos. Não devemos decepcioná-lo. É necessário que capturemos Ashley e a levemos à sua presença. Quem escreveu essa merda? Eu não sei se eu deveria estar aqui. Nossa. Esses caras vão atacar. Tudo bem. Espera aqui, Ashley. Espera mais pra cá. Pra cá, pra cá. Isso, espera aqui. Vai ter treta aqui, com certeza vai. Ah, caramba, ok. Oh, meu Deus, o jogo ficou meio lento do nada. What the hell? Tudo bem. Fala aí, meu amigo. Que a ira do maligno caia sobre quem profanar este cálice sagrado. Eita! Colher o cálice do rei? Claro, ué. A maldição deu certo. Ah, que maravilha. Vai andar igual quando eu joguei com a Ashley? Eita. Ah, meu Deus. O negócio é que eu consigo enfrentar vocês, aparentemente, né? Nossa, peraí, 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 peraí. Vocês estão muito apressados? Vocês andam muito rápido. Tem que atirar na cabeça. Tem que atirar na cabeça. Muito bem.